infinitas possibilidades de interpretação dessa música, eu fico com aquela que fala sobre perdas. Perdas de pessoas queridas. Fala galera, eu sou a Renata Simões e esse é o canal English and Music. Se você gosta de música e gosta da ideia de aprender inglês com música, então aproveita, se inscreve aqui no canal e ativa o sininho das notificações para receber mais vídeos como esse aqui. E foi o guitarrista da banda Evanescence, na época, que era o Ben Moody, quem escreveu a letra de My Immortal, quando ele tinha apenas 15 anos de idade. Mais tarde, a vocalista da banda Amy Lee complementou a letra da música, que foi lançada oficialmente em 2003 como o terceiro single do álbum Fallen. Mas olha só, o mundo já conhecia essa música porque ela fez parte de um EP que eles lançaram lá em 98. E existem muitas interpretações e muitas especulações sobre o que de fato inspirou a composição da música My Immortal. Pra mim, Renata, a música fala ali sobre diferentes tipos de perdas. Ela nada mais é ali do que o reflexo de sentimentos que revelam diferentes tipos de perdas, podendo ser uma perda relacionada à amizade, ou a perda de um ente querido, ou até mesmo alguém que você amava muito e que acabou deixando esse plano. Então bora lá entender essa letra para você me contar qual que é a sua interpretação da música. E claro, bora aprender a cantar e aprender inglês com a música My Immortal da banda Evanescence. Na primeira estrofe a música fala o seguinte: I'm so tired of being here. Eu estou tão cansada de estar aqui nesse lugar, de estar aqui sofrendo desse jeito. Essa é a minha interpretação. Aqui uma observação importante. I am so tired of being. Aqui a gente tem o verbo be no ing. Por quê? Porque verbos depois de preposições, eles assumem essa forma, com o ing no final. Então, I am so tired of being here. Eu estou tão cansada ou tão cansado de estar aqui. Aqui, mais uma vez, não como um lugar físico, mas eu tô tão cansada de estar aqui, nesse lugar da minha vida, nesse momento da minha vida, ou passando por essas coisas que eu estou passando. I'm so tired of being here. Suppressed by all my childish fears. Suppressed, reprimida ou reprimido. Pelo quê? Por todos esses meus medos infantis. Suppressed by all my childish fears. Fears, medos. Childish, infantis. Medos infantis, childish fears. Suppressed by all my childish fears. Reprimida ou reprimido por todos esses meus medos infantis. And if you have to leave, e se você tiver que ir, se você tiver que me deixar, se você tiver que partir, if you have to leave, I wish that you would just leave. Eu desejaria apenas, simplesmente, que você saísse, que você fosse embora. Se você tivesse que ir embora, eu desejaria, I wish that you would just leave. Eu desejaria que você simplesmente fosse embora. Olha aqui o wish nesse sentido de desejar, de querer, como a gente viu várias vezes contextualizado lá na música Wish You Were Here do Pink Floyd. Se você ainda não assistiu a aula com Wish You Were Here, eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição do vídeo pra você assistir depois, quando essa aula aqui terminar. Então eu desejaria que você simplesmente fosse, que você simplesmente me deixasse, que você simplesmente fosse embora. I wish that you would just leave, cause your presence still lingers here. Porque a sua presença ainda fica por aqui. E esse linger, que é nesse sentido de a sua presença, ela ainda tá se arrastando por aqui, ela ainda fica aqui presente nessa situação. Também vimos bastante de forma contextualizada na música que se chama Linger, da banda The Cranberries. Eu também vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. Você já viu que esse canal, ele tá pronto, ele tá preparado pra você dar uma maratonada de aula de inglês só com música massa. Então, ó, depois, quando essa aula aqui terminar, você vai na descrição do vídeo e confere os links que estão lá pra você poder assistir várias aulas e treinar bastante o seu inglês. Cause your presence still lingers here, porque a sua presença ainda permanece por aqui, ela vai ficando por aqui. É nesse sentido. A sua presença aqui funcionando como se fosse um it, e aí nós temos a terceira pessoa em inglês. Por isso que o verbo linger tá com o Szinho ali no final, porque ele está conjugado na terceira pessoa. Because your presence still lingers here, porque a sua presença ainda permanece por aqui. And it won't leave me alone. E isso, and it, então olha só,
o it aqui, object pronoun, fazendo referência à sua presença, que foi citada na frase anterior. Então, a sua presença ainda permanece por aqui e ela não irá me deixar. And it, your presence, it won't leave me, will not, então will, que é o modal verb do futuro, na sua forma negativa e contraída. Will not, que virou won't. Então, a gente sabe que é não me deixará. Won't leave me. Aqui a gente também tem o object pronoun, me, porque depois de verbos e preposições em inglês, nós não usamos os personal pronouns e sim os object pronouns. And it won't leave me alone. E isso, a sua presença, não irá me deixar sozinha. Bora cantar essa primeira estrofe aqui dentro do ritmo. Se você tá chegando agora no canal, a gente sempre faz isso. Canta. Primeiro, a gente entende a estrofe, claro, dá uma passada ali em gramática, vocabulário, e depois a gente canta para poder praticar, para poder treinar. Depois que a gente entende o que a estrofe significa. E aí a gente sempre canta 2 vezes. A primeira vez a capela, só voz, e a segunda vez já com o acompanhamento do karaokê. Se você tá chegando agora no canal, eu acho bem interessante você entender o seguinte: eu sempre preparo um karaokê com muito carinho para os inscritos aqui do canal. Karaokê da música completa, na íntegra, sem pausa. Como é que você acessa esse karaokê? Primeira coisa, você assiste a aula inteira, porque o mais legal é cantar a música entendendo o que nós estamos cantando, correto? Depois, você se inscreve aqui no canal e ativa o sininho das notificações, porque quando essa aula aqui terminar, já entra o karaokê direto para você treinar tudo aquilo que você aprendeu. Então, garante a sua inscrição, ativa o sininho para receber todas as aulas aqui de inglês com música. E agora a gente canta essa primeira estrofe. O mais importante é que você cante em voz alta junto comigo, para praticar. Não me interessa qualidade musical, se você canta bem, se não canta, o importante é que você se divertir e cantar em voz alta para poder praticar, alright? Então vamos lá, junto comigo, em voz alta, essa primeira estrofe fica assim, ó. I'm so tired of being here, suppressed by all my childish fears. And if you have to leave, I wish that you would just leave, 'cause your presence still lingers here, and it won't leave me alone. I'm so tired of being here, suppressed by all my childish fears. And if you have to leave, I wish that you would just leave, 'cause your presence still lingers here, and it won't leave me alone. E aí, levando para essa interpretação que eu acredito que para mim faz sentido da letra da música, né? Quando você perde alguém querido e aquela presença acaba não indo embora, todas aquelas memórias, tudo aquilo que tá sempre ali muito presente. E se era alguém muito importante na sua vida, uma presença que te marcou muito, ficam algumas feridas. E essas feridas, às vezes, elas são tão profundas, é uma saudade tão grande que parece que elas não cicatrizam. E aí vem tudo isso agora nas próximas 2 estrofes, quando ela começa falando o seguinte: These wounds won't seem to heal. These wounds, wound, ferida. Wounds, feridas. E o these, justamente porque nós estamos falando de feridas no plural. Então, these, que é o plural de this. Então, these wounds, estas feridas, won't seem to heal. Elas parecem que não vão curar, que não vão cicatrizar, mas nesse sentido de curar. Heal, de curar. E aqui, won't seem. Seem, de parecer. Won't, elas parecem que não vão. Por quê? Porque a gente tem o verbo will, que é um modal verb do futuro na forma negativa. Won't seem to heal, parecem que não vão curar, parecem que não vão cicatrizar. Essas feridas parecem que não vão cicatrizar. These wounds won't seem to heal. This pain is just too real. Essa dor, this pain, ela é real demais. Então a gente tem aqui esse to com T-O-O indicando isso, algo que é demais, é real demais. Too real. O que é real demais? Essa dor. As feridas parecem que não vão cicatrizar. Essa dor, ela é real demais. This pain is just too real. Aí aqui uma atenção especial para a pronúncia. O curar da frase anterior, nós pronunciamos heal, heal. O som sai aqui da garganta e é o mesmo som de house, house,
Heel. É assim que a gente pronuncia. Já o real de baixo é a língua enrolada. Real. Heel e real. Heel e real. This pain is just too real. Essa dor é real demais. There's just too much that time cannot erase. Tem tanta coisa que o tempo não consegue apagar. There is aqui no sentido de haver ou existir. There is just too much. Tem simplesmente muita coisa. There is just too much that time que o tempo cannot, aqui o modal verb can de poder ou conseguir, dependendo do contexto, ele também pode indicar ali uma habilidade, mas aqui, dentro desse contexto aqui da música, nessa estrofe, é no sentido de conseguir. Só que é o can na forma negativa. A gente pode ver o can na forma negativa escrito assim, desse jeito. O can, junto do not, é a negativa de poder ou conseguir. Então, tem, existe, simplesmente tanta coisa que o tempo não consegue apagar. There's just too much that time cannot erase. E aí ela continua. When you cried, I'd wipe away all of your tears. E quando você chorava, when you cried, no passado, cry é um verbo regular, no passado ele tem esse edzinho aí no final. Na verdade, é um verbo que termina em Y, precedido de consoante. Aqui é uma regrinha. Nesses casos, para colocar o verbo no passado, a gente tira o Y e coloca um IED. Então, cry virou cried. When you cried, I'd wipe away all of your tears. Eu enxugava todas as suas lágrimas. Então, quando você chorava, eu enxugava todas as suas lágrimas. I'd wipe away all of your tears. When you'd scream, quando você gritava, eu espantava todos os seus medos. When you'd scream, I'd fight away all of your fears. I held your hand. E eu segurei na sua mão. Held, que é o passado do verbo hold. Hold é um verbo irregular, no passado ele vira held. And I held your hand through all of these years. E eu segurei na sua mão por todos esses anos. O through aqui no sentido de através. Então, através de todos esses anos, mas no português a gente não traduziria dessa forma. Nós falaríamos, eu segurei na sua mão por todos esses anos, durante todos esses anos. Through all of these, mais uma vez aqui o these no plural. Through all of these years. I held your hand through all of these years, but you still have all of me. Mas você ainda tem tudo de mim. But you still have all of me. Bora cantar essas duas estrofes, começando na primeira, depois a gente já engata na segunda direto e depois entra o karaokê. Let's go comigo em voz alta. Essas duas estrofes ficam assim, ó. These wounds won't seem to heal. This pain is just too real. There's just too much that time cannot erase. When you cried, I'd wipe away all of your tears. When you'd scream, I'd fight away all of your fears. And I held your hand through all of these years, but you still have all of me. These wounds won't seem to heal. This pain is just too real. There's just too much that time cannot erase. When you cried, I wipe away all of your tears. When you'd scream, I'd fight away all of your fears. I held your hand through all of these years, but you still have all of me. E ela continua falando dessas memórias que ainda estão ali presentes na vida dela e o quanto que é difícil se desvencilhar ou viver sem essas memórias. Ela continua falando o seguinte: You used
to captivate me. Você costumava me cativar. Esse used to é alguma coisa que nós costumávamos fazer ou que nós éramos habituados a fazer. Pode entrar dentro desse sentido e é o sentido aqui da música. You used to captivate me. Você costumava me cativar. By your resonating light. Pela sua luz ressonante. By your resonating light. Now I am bound by the life you've left behind. E agora eu estou presa. Now I am bound by the life. Na vida que você deixou para trás. Agora eu estou presa na vida que você deixou para trás. You have left behind. Aqui nós temos a estrutura do present perfect. E o have, que está contraído com you aqui, ó, por isso que virou you've. You have. O have, nesse caso, funciona como verbo auxiliar da estrutura do present perfect. Então, eu tô presa na vida que você deixou para trás. Deixou para trás quando? Não sei. Foi no passado, eu não sei exatamente quando no passado, e nesses casos a gente usa o present perfect. Então, now I am bound by the life you have left behind. Agora eu estou presa na vida que você deixou para trás. Your face, it haunts. A sua face ou o seu rosto, nós traduziríamos como rosto. O seu rosto assombra. Your face, it haunts. O it aqui fazendo a referência ao seu rosto que acabou de ser falado. Your face, it haunts. Então é o seu rosto, ele assombra. Nesse sentido, por isso que o haunt, que é um verbo, está aqui com o S no final, terceira pessoa. Porque com he, she, it, no presente, os verbos terminam em S. Eles vão para essa conjugação da terceira pessoa. Your face, it haunts my once pleasant dreams. Os meus sonhos que um dia foram tão agradáveis. My once pleasant dreams. Your voice, it chased away. A sua voz, ela espantou, ela afastou. Chased away. Aqui no passado, chased away. Isso aqui é um phrasal verb, só que tá no passado. A sua voz espantou, expulsou. Your voice, it chased away. Aqui é a mesma coisa, ó. O it fazendo uma referência à sua voz que acabou de ser citada. Your voice, it chased away all the sanity in me. Toda a sanidade que existia em mim. A sua voz expulsou, espantou, mandou pra longe. Your voice, it chased away all the sanity in me. Toda a sanidade que existia em mim. Bora cantar em voz alta essa estrofe junto comigo. Fica assim, ó. Let's go. You used to captivate me by your resonating light. Now I'm bound by the life you've left behind. Your face, it haunts my once pleasant dreams. Your voice, it chased away all the sanity in me. You used to captivate me by your resonating light. Now I'm bound by the life you've left behind. Your face, it haunts my once pleasant dreams. Your voice, it chased away all the sanity in me. Aí ela volta para aquele trecho que a gente já viu aqui anteriormente. These wounds won't seem to heal. This pain is just too real. There's just too much that time cannot erase. Essas feridas parecem que não vão cicatrizar, que elas não vão se curar. Essa dor é real demais. E tem simplesmente tanta coisa que o tempo não consegue, que o tempo não é capaz de apagar. When you cried, I'd wipe away all of your tears. Quando você chorava, eu enxugava todas as suas lágrimas. When you'd scream, I'd fight away all of your fears. E quando você gritava, eu ia lá e eu espantava todos os seus medos. And I held your hand through all of these years. E eu segurei a sua mão durante esses anos todos. But you still have all of me. Mas você ainda tem tudo de mim. E aí entra essa próxima parte aqui. I've tried so hard to tell myself that you are gone. Eu tentei tanto, eu tentei, em português,
português a gente falaria assim, de um jeito bem informal. Cara, eu tentei com todas as minhas forças. I have tried. Então aqui o have, mais uma vez dentro da estrutura do present perfect, funcionando como um verbo auxiliar. I have tried, que contraiu, virou I've tried. I've tried so hard. Cara, eu tentei tanto falar pra mim mesma, ou pra mim mesmo, I've tried so hard to tell myself. Falar para mim mesmo, pronome reflexivo. To tell myself that you are gone. Que você se foi. Eu tentei com todas as minhas forças falar pra mim mesmo que você se foi, você não tá mais aqui. I have tried so hard to tell myself that you're gone, but though you are still with me. Mas, embora, but though you are still with me, você ainda esteja aqui comigo, nesse sentido, na minha memória, ou de alguma forma eu consigo sentir a sua presença, de alguma forma você tá aqui. Embora você ainda esteja aqui, but though you are still with me, então você ainda esteja aqui comigo, with me, e aqui a gente tem o me, object pronoun, depois ali da preposição, embora você ainda esteja aqui comigo, I've been alone all along. Eu estive sozinha ou sozinho, I have been, aqui, mais uma vez, o present perfect, o have funcionando como um verbo auxiliar, I have been alone, eu estive sozinha ou sozinho, all along. Aqui a gente tem uma expressão idiomática, um idiom. Quando aparecem expressões idiomáticas em músicas aqui no canal, eu sempre gosto de trazer exemplos de dicionários online ou exemplos de contextos fora do contexto da música. Por quê? Porque as expressões idiomáticas, elas não podem ser traduzidas ao pé da letra. Então, o que a gente tem que fazer? O que nós devemos fazer diante de uma expressão idiomática? Entender o que ela significa e os contextos onde elas geralmente aparecem para que a gente possa depois replicar na nossa comunicação. Pegando aqui um exemplo do The Free Dictionary, que é um dicionário online gratuito que eu sempre recomendo aqui para vocês. Olha a definição que nós temos do idiom, da expressão idiomática, all along, the entire time, o tempo todo, the entire time. Aqui a gente vai ter 3 exemplos. Primeiro deles, Kristen was disappointed to learn that Pete had been lying to her all along. Então a Kristen, ela ficou bastante desapontada que o Pete, ele esteve mentindo pra ela esse tempo todo. Kristen was disappointed to learn that Pete had been lying to her all along. Segundo exemplo, please tell me Margaret hasn't been stealing money from the register all along. Por favor, me diga que a Margarete não esteve roubando dinheiro do caixa esse tempo todo. Please tell me Margaret hasn't been stealing, que ela não esteve roubando dinheiro, money, from the register, do caixa, all along. Me fala, por favor, que ela não estava roubando esse tempo todo. Essa é a ideia desse exemplo. E o terceiro e último exemplo. Tim, I liked you all along. Tim, eu gostei de você desde sempre, desde o começo, o tempo todo. Tim, I liked you all along. I was just too shy to admit it. Eu simplesmente estava tímida demais, ou eu era tímida demais para admitir isso. I was just too shy to admit it. Dentro do contexto da música, I've been alone all along. Eu estive sozinha desde sempre. Eu estive sozinha desde o começo. Eu estive sozinha esse tempo todo. Então a gente precisa entender o contexto, como usar a expressão idiomática para que a gente possa de fato expressar aquilo que nós estamos querendo dizer. As expressões idiomáticas são tão importantes e elas são tão numerosas e tão utilizadas na comunicação do dia a dia que eu montei um treinamento online só com expressões idiomáticas. Você vai aprender mais de 100 expressões idiomáticas e mais de 100 provérbios e ditados populares em inglês. E o mais importante, é tudo contextualizado, para que você de fato consiga mergulhar nas cenas, nos momentos, nos contextos, como e onde essas expressões idiomáticas são utilizadas. O módulo de expressões idiomáticas, ele é todo contextualizado com cenas do seriado Friends. Então você vai aprender de forma contextualizada e ainda vai dar boas risadas, eu te garanto. E depois a gente tem o módulo de provérbios e ditados populares, que é todo contextualizado com pequenos trechos de outros filmes e séries. Eu gravei um vídeo para poder te explicar como é que esse mini curso, esse mini treinamento de expressões idiomáticas funciona. Eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição do vídeo e também fixado no primeiro comentário. Quando essa aula aqui terminar, você vai lá conferir o vídeo que eu gravei para você. Então aqui, super tranquilo. Eu tentei de verdade falar para mim
mesmo que você tinha ido embora. E apesar de você estar aqui comigo, eu estive sozinha esse tempo todo. I've tried so hard to tell myself that you're gone, but though you are still with me, I've been alone all along. E aí já entra e repete esta última parte aqui pra música encerrar. When you cried, I'd wipe away all of your tears. Quando você chorava, eu ia lá e enxugava todas as suas lágrimas. When you'd scream, I'd fight away all of your fears. Quando você gritava, eu espantava todos os seus medos, eu lutava contra todos os seus medos. And I held your hand through all of these years. E eu segurei na sua mão nesses anos todos. But you still have all of me. Mas você ainda tem tudo de mim. Vamos cantar essas duas partes prestando atenção que nessa parte aqui, ó, o ritmo ele fica um pouquinho diferente. Vem junto comigo em voz alta para treinar. Depois a gente já vai com o acompanhamento do karaokê. Let's go! I've tried so hard to tell myself that you're gone, but though you're still with me, I've been alone all along. When you cried, I wipe away all of your tears. When you'd scream, I'd fight away all of your fears. And I held your hand through all of these years, but you still have all of me. I've tried so hard to tell myself that you're gone, but though you're still with me, I've been alone all along. When you cried, I wipe away all of your tears. When you'd scream, I'd fight away all of your fears. And I held your hand through all of these years, but you still have all of me. Clássico ali do comecinho dos anos 2000. Fala sério, você é fã da banda Evanescence? Tem outras músicas que você quer que eu traga aqui pro canal, como, por exemplo, Bring Me to Life ou outros sucessos da banda? Me fala aqui nos comentários se você curte Evanescence e se você quer outras músicas e quais são as suas sugestões. E falando em bandas ali muito bacanas que surgiram ali no comecinho dos anos 2000, já temos vídeo aqui no canal também com o Audioslave, com a música Like a Stone. Eu vou deixar o link para todas essas aulas que eu falei aqui ao longo deste vídeo na descrição para você conferir depois que você treinar bastante e cantar a música My Immortal. Para isso, o karaokê que tá te esperando aqui no final do vídeo. Se você ainda não se inscreveu no canal, a hora é agora. Aproveita, se inscreve, ativa o sininho das notificações. Se você curtiu essa aula, não esquece, deixa para mim o seu like aqui, é muito importante para o YouTube entender que outras pessoas que também curtem Evanescence, que também curtem aprender inglês com música, assim como você, possam chegar até esse conteúdo, possam assistir essa aula. Isso só vai acontecer se você deixar pra mim o seu like aqui nesse vídeo, então deixa o seu like. E se você tem algum amigo, alguma amiga rock and roll que curtia essa vibe da banda Evanescence, clica no botão aqui embaixo de compartilhar e encaminha essa aula pra ele, pra ela, ou então nos seus grupos de WhatsApp. Agora faz a sua parte, treina bastante, canta bastante, o karaokê tá para você aqui com muito carinho, que eu preparo para os inscritos, e eu tô te esperando nos próximos vídeos, nas próximas aulas aqui do canal de Inglês com Música. Um grande abraço e até lá!
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots and a sexy body full of tats.